Coelho, coordenador do futebol de formação do Sporting Clube de São João de Ver, hoje, 14 de setembro de 2013, um dia histórico, porque foi a apresentação de todos os escalões de formação e arrancar com uma vitória diante do Fiães Sport Clube no escalão de júniores, ou no escalão júnior, por 2-1. Ora, isso foi magnífico e para mim é com muita felicidade que estou hoje, porque começou a época em beleza, em festa, e foi um sábado totalmente festivo, porque além da apresentação dos nossos atletas, também arrancar com uma vitória nos nossos júniores foi espetacular. 188 atletas desfilaram hoje aqui no novo sintético do Sporting Clube de São João de Ver, no Ervedal, mas ainda há mais escalões em perspectiva, para além dos 10 que foram apresentados hoje. Sim, nós vamos arrancar com uma segunda equipa de Júniores B, de Júniores, que nós intitulamos Júniores B por uma questão de diferenciação, que vai jogar o campeonato distrital da 2ª Divisão da Associação Futebol de Aveiro, e vamos arrancar com uma segunda equipa de infantis B, o que faz uma média de mais uns 30 a 40 atletas mais. António Coelho, com o novo sintético, o apelo a uma maior participação concretizou-se, isto é, houve mais procura, uma muita maior procura de jovens atletas para jogarem no Sporting Clube de São João de Ver?
Sim, notou-se uma surpresa pela positiva de que realmente aumentou o número de atletas no nosso departamento, suponho que tem a ver também com o sintético e eu também não sei se tem a ver com a organização que neste momento está a existir no departamento de formação de Sporting São João de Ver. Principalmente eu falo depois que assumi a vice-presidência e coordenação de todo este departamento, estou aqui há 3 anos, fez hoje 3 anos, em que o nosso departamento tem estado em melhoria de ano para ano, tanto em número de atletas como na qualidade que está a oferecer a todos eles. Como é que é coordenar diariamente este trabalho na formação? É como eu te estava a dizer ainda há um bocadinho, estes primeiros 3 meses é terrível, é muito trabalho, mas graças a Deus o Departamento de Formação de Sporting São João de Ver tem neste momento 16 diretores que me estão a auxiliar em todo este trabalho e isso torna-se um bocadinho mais fácil, porque com 16 pessoas a colaborar... ajuda aí muito, essa é a mesma dificuldade. A partir de agora, todos os fins de semana, sábados e domingos, melhor dizendo, há aqui festa no Ervedal. Não tenho as dúvidas, todos os sábados é desde manhã, desde as 9 horas até às 18 horas ou 19 horas, é sempre a dar, isto não para, praticamente só para uma hora para a refeição, que é a hora de almoço. Depois, no domingo de manhã, também vai ser uma constância desde as 9 horas até à meio-dia e 30, que agora ouvir, é sempre jovens atletas da formação do Sporting Clube de São João de Ver, como é que te chamas? Miguel. Qual é o teu escalão? Traquina já. É para ganhar sempre? Sim. Sim, senhor. E tu, como é que te chamas? Paulo César. Qual é o teu escalão? Traquina já. E qual é o teu objetivo? É ganhar, não é? Sim. Como é que te chamas? Gustavo. Qual é o teu escalão? É Benjamin. E o que é que pretendes? É ganhar sempre? É. Como é que te chamas? Fábio Paes. Qual é o escalão? É iniciado. E quais são os objetivos? Alcançar o melhor lugar possível. Como é que te chamas? Luís Gomes. Escalão? Iniciados. E quais são os objetivos? Ganhar. Qual é o teu jogador preferido? A tua referência? O teu ídolo? Neymar. Como é que te chamas? Gabriel. Escalão? Iniciados. E qual é o teu objetivo? Meu objetivo é ser dos melhores jogadores. Qual é o teu ídolo? É o Ronaldo. Vencer! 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 Tem que ficar tudo.